Fala galera do YouTube, beleza? Mostro trazendo mais um vídeo pra vocês. Vamos lá galera, continuando aqui a nossa saga. Dessa vez vai ser time Homem-Aranha participando do desafio de duplas, carregando objetos, galera. É isso aí, motos de trilha. O objeto dessa vez é vaso sanitário, como vocês podem ver aí. Tem um personagem pilotando o outro personagem aqui, sentado na parte de trás da moto aqui no vaso sanitário. Vamos começar o desafio. O nosso parkour vai ser bem legal e a gente precisa ver quem vai chegar até o final, beleza? Temos vários personagens desse exército de heróis e vamos ver quem vai ganhar, hein? Coloca aí no comentário quem vai ser o campeão e vamos lá!
Beleza, galera, como vocês viram aí, tivemos vários campeões, quatro duplas chegaram no final: Homem-Aranha do PS4, Homem-Aranha Azul, Homem-Aranha Amarelo e o Iron Spider-Man. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!